Olá, meu nome é Vanessa, sou mestranda do Programa de Pós-Graduação em Letras da Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul, no Brasil. Venho a este evento com muito prazer participar do 2º Congresso Paraguai de Linguística Aplicada, apresentar um trabalho intitulado A Construção do Discurso Negacionista Frente à Pandemia da Covid-19 no Brasil, um recorte da fala presidencial de Jair Messias Bolsonaro. É um trabalho meu em parceria com minha professora orientadora, doutora Rosemary de Almeida Guiro. O nosso trabalho trata do discurso negacionista frente à Covid-19, enunciado em rede nacional pelo presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. O objetivo é analisar pelo viés dos estudos discursivos a perspectiva da análise do discurso de linha francesa, a partir da voz teórica de Michel Pechet, como é construído o discurso negacionista do presidente frente à pandemia da Covid-19? Quais as práticas discursivas do sujeito iniciador? Qual a formação discursiva com a qual se identifica esse sujeito? E quais os efeitos de sentido são instaurados em seu discurso? O corpus do estudo é constituído de 5 sequências discursivas, extraídas do pronunciamento do presidente à nação brasileira, veiculado no rádio, na televisão e também nas plataformas oficiais do governo no dia 24 de março de 2020. Tal pronunciamento pode ser conferido a seguir. O que tínhamos que conter naquele momento era o pânico, a histeria e, ao mesmo tempo, traçar a estratégia para salvar vidas e evitar o desemprego em massa. Assim fizemos, quase contra tudo e contra todos. Grande parte dos meios de comunicação foram na contramão. Espalharam exatamente a sensação de pavor, tendo como carro-chefe o anúncio do grande número de vítimas na Itália. Um país com grande número de idosos e com um clima totalmente diferente do nosso. O cenário perfeito, potencializado pela mídia, para que uma verdadeira histeria se espalhasse pelo nosso país. O vírus chegou, está sendo enfrentado por nós e brevemente passará. Nossa vida tem que continuar. Os empregos devem ser mantidos. O sustento das famílias deve ser preservado. Devemos, sim, voltar à normalidade. Algumas poucas autoridades, estaduais e municipais, devem abandonar o conceito de terra arrasada, a proibição de transportes, o fechamento de comércio e o confinamento em massa. No meu caso particular, pelo meu histórico de atleta, caso fosse contaminado pelo vírus, não precisaria me preocupar. Nada sentiria ou seria, quando muito, acometido de uma gripezinha ou resfriadinho, como bem disse aquele conhecido médico daquela conhecida televisão. Para D, quando o sujeito enuncia, ele marca sua posição ideológica, posição sujeito, e faz interpelado pela formação ideológica e formação discursiva com a qual se identifica. Por formação discursiva, compreende-se aquilo que numa formação ideológica dada, isto é, a partir de uma posição dada, numa conjuntura dada, determina o que pode e deve ser dito. O sujeito enunciador das sequências em análise identifica-se a formação discursiva de chefe de Estado e a posição sujeito de negacionista à gravidade da pandemia do novo coronavírus. De acordo com Pechet, a posição do emissor e do destinatário do discurso é designada por formações imaginárias. Ao discursar, o sujeito leva em consideração a imagem que tem dele próprio e do outro. No caso, o destinatário é toda a população brasileira, incluindo-se apoiadores e opositores ao governo, pessoas que compreendem a gravidade da doença e a necessidade de medidas de contenção do vírus e também pessoas que compartilham da opinião do presidente, minimizando as consequências do vírus. Para Pechet, as palavras, expressões, proposições mudam de sentido segundo as posições sustentadas por aqueles que as empregam. Assim, compreende-se que a linguagem não é transparente, pois o que existe são efeitos de sentidos instaurados a partir da formação discursiva na qual o sujeito do discurso se inscreve. A partir desse entendimento, analisaremos os efeitos de sentidos instaurados nas seguintes sequências. Mas o que tínhamos que conter naquele momento era o pânico e a histeria.
Espalharam a sensação de pavor, uma verdadeira histeria se espalhou pelo nosso país. O efeito de sentido instaurado nos itens lexicais pânico, histeria e sensação de pavor é de exagero e desqualificação quanto à periculosidade atribuída ao vírus e menosprezo que se refere ao medo da população de ser infectada. O funcionamento desse discurso conjuntamente instaura o sentido de justificativa à sociedade, por parte do presidente, de minimização da epidemia, propondo que as pessoas continuem a viver normalmente, a despeito da doença. Nas sequências a seguir, evitar o desemprego em massa, brevemente passará, nossa vida tem que continuar, os empregos devem ser mantidos, algumas poucas autoridades estaduais e municipais devem abandonar o conceito de terra arrasada, como proibição de transporte, fechamento de comércio e confinamento em massa. O efeito de sentido instaurado nessas discursividades é o de primazia da economia, mesmo em desacordo com as orientações da Organização Mundial de Saúde para a contenção da pandemia. O funcionamento desses discursos remete a sentidos de urgência da manutenção de atividades econômicas, em detrimento à saúde pública. Embora mobilize o argumento de que não quer pânico na população, os sentidos dos discursos de Bolsonaro apontam para uma preocupação desmedida com os impactos da pandemia sobre a economia do país. Por fim, nas sequências, pelo meu histórico de atleta, caso fosse contaminado pelo vírus, não precisaria me preocupar, nada sentiria, ou seria, quando muito, acometido de uma gripezinha ou resfriadinho. Nas sequências, o efeito de sentido instaurado é de menosprezo à doença. O funcionamento desse discurso instala os sentidos de minimização dos perigos da pandemia, difundindo falsos sentidos aos brasileiros, de que a prática de esportes pode proteger o sujeito de contrair Covid-19. Ao compará-la a uma gripezinha ou resfriadinho, atribui-se um sentido de algo corriqueiro, já enfrentado por muitas vezes sem grandes problemas. Afirmação que vai à contramão dos dados oficiais, que no decorrer da evolução da doença mostraram que pessoas jovens, sem comorbidades, inclusive atletas, evoluíram de forma grave, por vezes resultando em óbito. Ao minimizar os efeitos da pandemia, os sentidos instaurados pelo discurso do Bolsonaro acabam por influenciar negativamente um grande número de cidadãos brasileiros, de modo especial aqueles que o elegeram nas eleições presidenciais de 2018. Essas influências negativas perpassam questões cruciais para o enfrentamento à Covid-19, tais como isolamento, o distanciamento social, o uso de máscaras e a adesão a vacinas. Não se pode menosprezar, entretanto, o poder de persuasão que os discursos de líderes políticos, como Bolsonaro, têm sobre a população, de modo que os sentidos instaurados em suas discursividades e até mesmo o comportamento que manifestam socialmente estabelecem modelos a serem seguidos por seus apoiadores, por meio de processos de identificação coletiva. No caso da Covid-19, a minimização dos efeitos da pandemia acaba sendo letal para muitos sujeitos que se identificam e acolhem como verdadeiro o discurso negacionista presidencial. Por fim, ressaltamos que o pronunciamento de análise é extenso, é passível de diversas observações e análises, mostrando-se campo fértil a distintas indagações e interpretações, bem como o emprego de diferentes procedimentos de análise no campo teórico da AD e de outras áreas. Agradecemos a oportunidade de participação nesse evento.